Olá, estamos aqui no Jornal de Brasília com o deputado pelo PSB do Rio de Janeiro, Alessandro Molon, que é o líder da oposição no governo. O PSB foi um dos primeiros partidos a pedir o impeachment do presidente Bolsonaro, e então nós vamos iniciar essa entrevista falando sobre isso e então trocar algumas ideias aí sobre o cenário político brasileiro. Deputado, muito obrigado pela entrevista, muito obrigado por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, Rodolfo, é um grande prazer poder conversar com você e com todos os leitores e espectadores do Jornal de Brasília. Deputado, enfim, a gente estava, como nós estávamos comentando, o PSB já entrou com um pedido de impeachment do presidente Bolsonaro, né? E nós vivemos hoje aí uma situação complicada no país, né, com a pandemia do novo coronavírus, né, que acaba acarretando também uma crise econômica, né, o governo passando aí por dificuldades aí após a prisão do Fabrício Queiroz, né, e inquérito de fake news, enfim, uma série de situações. Então, nesse sentido, eu lhe pergunto, que avaliação o senhor faz desse cenário e por que o PSB considera necessário que haja o impeachment do presidente? Bom, primeiro, Rodolfo, queria agradecer a oportunidade da entrevista, a possibilidade de conversar com você e com todos que acompanham o seu importante trabalho. Veja, Rodolfo, a nosso ver, não seria o ideal pedir o impeachment de um presidente da República no meio de uma pandemia tão grave. Uhum. Nós do PSB fizemos o máximo para esperar esse momento passar, para em seguida pedir o afastamento do presidente pelos crimes de responsabilidade que cometeu. No entanto, num determinado momento do enfrentamento da pandemia, foi ficando claro para nós que o maior aliado do coronavírus é o próprio presidente da República. Presidente que sabotou todo o distanciamento social. Vejamos o que aconteceu aqui em Brasília. Né? Quantas vezes ele estimulou aglomerações, deu mau exemplo, sempre saindo sem máscara. Uhum. Enfim, se comportando muito mal, tentando prescrever remédios sem comprovação científica de eficácia. E, por tudo isso, nós entendemos que afastá-lo, ainda que isso fosse demandar de nossa parte, que dispensássemos tempo e energia para esse fim, seria o melhor para salvar vidas de brasileiros. Uhum. E, por essa razão, nós pedimos o impeachment. Nós continuamos com essa opinião. A gestão de Bolsonaro vem fazendo um enorme mal ao Brasil. O Brasil já é o segundo país do mundo em número de mortes, crescendo rapidamente. E o presidente continua sem qualquer plano para o enfrentamento do coronavírus. O governo federal não sabe o que fazer. Uhum. Sabotou também os estados que fizeram isso, fez uma disputa com prefeitos e governadores, tentou colocar sobre eles a culpa dos mortos, não deu o dinheiro necessário para que fossem criados leitos para o enfrentamento. Ou seja, uma gestão, um comportamento que não poderia ser pior, o pior possível. Então, no nosso entendimento, sim, Bolsonaro precisa ser afastado para o bem do Brasil, para que o Brasil reencontre o seu rumo, para que reorganize a sua economia, sobretudo para que salve vidas de brasileiros e para que coloque essas vidas em primeiro lugar. Isso é o contrário do que o governo tem feito. O senhor avalia que existem as condições políticas para isso? Quer dizer, o presidente, né, de acordo com pesquisas, aí, ele tem ainda aparentemente o apoio aí de um percentual da população em torno de 30%, né? E uma militância muito aguerrida, né? Uma situação dessa não pode agravar um clima de convulsão social? Como é que o senhor avalia essa questão? O senhor enxerga que existem as condições políticas para um processo desse tipo? Eu acredito que, do ponto de vista da sociedade, sim. Porque eu acho que, ainda que ele tenha 20%, 20 e poucos por cento de apoio até o momento, né, já não são mais 30, eram 30, vem caindo. Uhum. Mas, ainda que seja um percentual importante, como você corretamente diz,
No meu entendimento, isso não impede que o processo de impeachment avance. Não acredito que haveria qualquer convulsão social. Nos últimos anos, por diversas vezes, já se deu a entender que haveria reação da população a isso e aquilo, e não houve. Eu acho que a população entenderia que essa é uma medida necessária. Agora, eu acho difícil que o impeachment avance nesse momento por conta do Congresso. Alguns partidos do centro vêm aderindo ao governo, ocupando cargos em ministérios importantes, e isso realmente dificulta que o processo de impeachment ande. Uhum. Por essa razão, eu acho que hoje em dia a solução mais provável para esse nó em que o Brasil se encontra é o Tribunal Superior Eleitoral, cujos inquéritos, pouco a pouco, avançam no sentido de produzir provas, de descobrir as provas verdadeiras de que houve financiamento ilícito de uma rede de desinformação na campanha eleitoral de 18 que produziu esse resultado. Perfeito. Há um debate também, deputado, que envolve a oposição ao governo, né? Os partidos que hoje fazem oposição ao governo, com relação à amplitude, né, do movimento de oposição, né? O presidente Lula, recentemente, ex-presidente Lula, fez comentários a esse respeito, quando surgiu uma hashtag nas redes sociais falando somos 70%, né? Se referindo àqueles que eram oposição ao governo, né? E ele, o ex-presidente Lula, fez umas ponderações no sentido de que não pode se unir a determinadas pessoas que no passado contribuíram para esse estado de coisas, contribuíram para que o presidente Bolsonaro fosse eleito. Enfim, como é que o senhor enxerga esse debate? Quer dizer, na sua avaliação, seria o momento de ser seletivo na escolha desses aliados? Enfim, como é que o senhor avalia esse tipo de debate? Eu acho que não. Eu acho que é um equívoco. Essa é uma visão, a meu ver, deslocada no tempo, no momento errado. Uhum. E acho que esse tipo de consideração a gente faz quando vai fazer aliança eleitoral, uhum, para disputar a eleição. Uhum. E não é esse o momento. Acho que o momento agora é de juntar todas as pessoas que sejam contra Bolsonaro. Uhum. E acho que é dessa união que o Brasil precisa. Não importa o nome do movimento, quem o puxa, e nem sequer muito exatamente o passado das pessoas. Eu acho que, uhum, o que importa é quem está contra Bolsonaro e quem é a favor de tirá-lo do poder, porque ele está destruindo o Brasil. Com a gravidade do momento em que nós estamos, eu acho que não há outra consideração a ser feita a não ser essa. Perfeito. Também há uma discussão, né, grande a respeito dos riscos que pode estar correndo, né, nesse momento a democracia brasileira, né, com esses movimentos aí que ocorrem, né, de determinados grupos mais extremistas, né, como esse acampamento 300 que estava instalado em Brasília até há poucos dias, né, a líder do acampamento foi presa, né, Sarah Winter, e todos esses embates aí com outros poderes, especialmente com o Poder Judiciário. Qual a sua avaliação com relação a esses riscos? O senhor acha que a democracia brasileira ela está correndo riscos, deputado? Sim, eu acho que sim, Rodolfo. Eu acho que a democracia brasileira está correndo riscos. O presidente da República já deixou claro que, se puder, fecha os outros poderes, tanto o Congresso quanto o Supremo. Ele não esconde a sua sanha autoritária de ninguém. Portanto, eu acho que é um risco muito grande que a democracia corre. E esse é um dos crimes de responsabilidade pelos quais ele deve ser afastado. Uhum. Eu acho que é gravíssimo o momento, a situação é gravíssima. E, por essa razão, eu espero, sim, que tanto o inquérito no Supremo Tribunal Federal, que apura o apoio, o financiamento aos atos antidemocráticos, quanto o próprio Congresso Nacional, cumpram o seu dever de cobrar a responsabilidade do presidente e afastá-lo. A democracia ela não pode ser tolerante com quem não a tolera. A democracia não pode ser omissa em relação a quem quer destruí-la. Uhum. E, infelizmente, é isso que está acontecendo no Brasil. Uma certa conivência, uma certa omissão. E não acho isso bom. Eu acho que é um risco muito grande que se corre. Eu acho que é preciso que as instituições reajam. Uhum. O Supremo saiu na frente, o Judiciário saiu na frente.
E acho que é preciso que reajamos todos para salvar o futuro da democracia. Perfeito. É uma outra discussão aí que corre juntamente com essa, né, que tem a ver aí também com o governo, com o presidente Bolsonaro, mas acaba que se amplia. Nós estamos aí próximos de uma eleição, né, que vai acontecer nessa situação especialíssima que nós estamos vivendo, né, com esse isolamento, né, certamente vai ser uma campanha com características diferentes, provavelmente mais virtual do que todas as outras anteriores foram, né? E no momento que isso acontece, você tem uma investigação a respeito do uso de fake news, de um esquema de fake news, né, que de certa forma orienta algumas coisas no debate político. Qual é o risco, na sua avaliação, que a gente está correndo com relação a isso, deputado? E de que forma isso deveria ser balizado aí para essas eleições que nós vamos ter daqui a algum tempo? Rodolfo, eu acho que as fake news são um problema grave para as democracias no mundo todo. Uhum. Os últimos acontecimentos eleitorais ou políticos no mundo mostram isso. Tanto a eleição do Trump, quanto a eleição de Bolsonaro, quanto a decisão da Inglaterra de deixar a Europa, o Brexit, tudo isso foi motivado, foi mobilizado por campanhas de desinformação e de notícias falsas. Né? Certo. Então, isso é um fenômeno mundial, é grave, porque aprenderam a usar os algoritmos das redes sociais para estimular o ódio e a divisão dos povos, das sociedades, dos países, para enfraquecê-los. Então, essa é uma das maiores ameaças à democracia moderna. É muito sério mesmo. No entanto, o risco é tentar legislar sobre isso com pressa e, junto com a água suja, jogar fora o bebê, né? Como se diz no ditado. Uhum. Ou seja, fazer uma lei que, com o objetivo nobre de combater fake news, cerceia a liberdade de expressão, a privacidade, ou seja, conquistas importantes da internet. Então, eu olho com uma certa preocupação essa pressa de se fazer uma lei para vigiar já para as próximas eleições. Eu acho que não dá para fazer uma lei correndo sobre isso. O mundo inteiro não sabe como legislar sobre isso. O único país que até agora fez uma primeira tentativa foi a França. Os outros países desenvolvidos todos não têm lei sobre fake news. Uhum. Porque é difícil, não é fácil legislar sobre isso. Né? Uhum. Então, eu olho para isso com atenção, porque acho que é um tema importante, mas, ao mesmo tempo, com alguma preocupação. Perfeito. Agora, com relação ao inquérito que corre, né, no Supremo, na Justiça, e que pode se desdobrar aí para a Justiça Eleitoral, para o Tribunal Superior Eleitoral, como o senhor avalia a participação, a possível, né, a suposta participação direta do governo federal, do Palácio do Planalto, nesse esquema que está sendo investigado? Na sua avaliação, hoje já não há dúvidas desse patrocínio, da existência do tal gabinete do ódio, enfim? Na minha avaliação, não há qualquer dúvida. Uhum. Eu não tenho dúvida de que o Planalto está diretamente envolvido nessa operação, Rodolfo, porque a reação do próprio presidente da República à prisão de equipamentos, de blogueiros envolvidos nisso, foi a maior prova de que o Planalto está envolvido, porque não foi preso nenhum membro do governo. Uhum. Perfeito. E, diante disso, o que o presidente disse que era intolerável o que estavam fazendo, quer dizer, essa declaração do presidente foi, por si só, uma espécie de órgão do governo, e à medida que o judiciário cobrou essa responsabilidade do presidente da República, ou melhor, dos apoiadores do presidente da República, e ele reagiu, ele meio que confessou que isso está diretamente ligado ao seu governo. Perfeito. E então, já para a gente ir finalizando, aí temos agora, mais recentemente, né, desde a semana passada, a prisão do Fabrício Queiroz, o assessor do
ex-assessor do senador Flávio Bolsonaro, quando ele era deputado estadual no Rio de Janeiro, né? A quem se remete a organização de um esquema de rachadinha quando o Flávio Bolsonaro era deputado estadual no Rio de Janeiro. Né? Fabrício Queiroz foi preso. De que forma o senhor acha que isso pode acabar atingindo o próprio presidente? O senhor acha que isso vai ficar isolado a Flávio Bolsonaro ou acaba atingindo também o presidente? De que forma isso agrava toda essa situação, deputado? A meu ver, atinge inevitavelmente o presidente, Rodolfo, porque, na verdade, esse esquema, o que tudo indica, começou com Bolsonaro. Né? Uhum. Queiroz não era um homem de Flávio Bolsonaro, era um homem de Jair Bolsonaro, um amigo, um colega, e alguém que Bolsonaro colocou no gabinete de Flávio para operar esse esquema. Tanto é, e esse esquema tanto envolve Bolsonaro, que o depósito que foi identificado de Queiroz foi para Michele Bolsonaro. Para a primeira-dama. Por que Queiroz estaria depositando dinheiro para a primeira-dama? Bolsonaro disse que era o pagamento de um empréstimo. Sim. Que empréstimo foi esse que o dinheiro não foi de um lado para o outro, só voltou do outro lado para um? Quer dizer, é muito estranho. Isso tem toda a finta de que o esquema era o esquema de Bolsonaro, que depois de inventar essa forma de enriquecer ilicitamente, reproduziu isso no gabinete dos filhos, que também enriqueceram. Agora, na política, Rodolfo, você pode ter certeza, você vira um político enriquecendo, da política licitamente não é. Ou é dinheiro desviado ou é de outra fonte. Porque o vencimento que um parlamentar tem, embora seja evidentemente muito melhor do que a média salarial do país, não é? Não há dúvida disso, mas é insuficiente para alguém se tornar rico e adquirir vários imóveis. Isso aí certamente merece uma explicação que não a do salário em si. Aí tem uma outra questão aí relacionada a isso, deputado, que é o suposto envolvimento com milícias, né? Fabrício Queiroz tinha ligação com o capitão Adriano, né? Que era membro de milícias, enfim. Como é que o senhor avalia essa questão? O senhor acha que a família tem esse envolvimento? É possível se afirmar isso a essa altura? Olha, as investigações apontam que sim, né? Todas as investigações apontam que há uma relação da família, dos membros da família, uma relação próxima com membros da milícia. Então, isso pode sim sugerir o envolvimento da família Bolsonaro em crimes ligados aos crimes da milícia. Isso também tem que ser investigado. Não por acaso é a preocupação e o silêncio total de Bolsonaro quando Queiroz foi preso, né? Um presidente que era tão falante parou de falar. Por que será? Por que que ele parou de parar na porta do Alvorada para fazer, né, aquelas declarações sempre agressivas e incompatíveis com o decoro que se espera de um presidente da República? Porque ele ficou assombrado com o que Queiroz pode contar, e Queiroz sabe muito, né? Pode ser que Queiroz, com a prisão de sua mulher, de sua filha, acabe contando o que sabe. E se ele contar o que sabe, o que tem por vir aí não é coisa simples nem leve, não. É coisa grave e pesada. É complicado. Aí, só para a gente então concluir, deputado, na avaliação sua, na avaliação do PSB, existem aí já os elementos aí para um pedido de impeachment do presidente da República, e nesse caso nós iríamos já, né, se isso viesse concretizar, o terceiro processo de impeachment contra o presidente da República nesses pouco mais de 20 anos de redemocratização do país, pouco mais de 30, perdão, anos de redemocratização do país. Para a democracia brasileira, isso também, de certa forma, não é ruim. Onde o brasileiro estaria errando, se é que está errando, na hora das suas escolhas? Sim, realmente não seria o ideal, né? Assim, o ideal é que os presidentes pudessem completar seus mandatos, mas o Congresso e o Judiciário não podem permanecer inertes com o presidente afrontando a Constituição
dessa forma, né? Se existe um caso em que o presidente tem que ser afastado, é o caso em que ele atenta contra a democracia, em que ele coloca em risco a própria democracia e a vida do povo, né? Como o Bolsonaro vem fazendo. Então, eu não tenho a menor dúvida de que é caso de impeachment, né? Eu acho que o povo errou de boa fé, acreditou que ele representava uma mudança na política que nos desse esperança, né? Que desse a esperança de superar a corrupção, a insegurança, mas, lamentavelmente, era um discurso vazio, né? Era uma mentira, fake news, né? Que foi vendida, espalhada, como se ele representasse isso. A mim, ele não enganou, mas há muita gente que não o conhecia, ele enganou. E as pessoas não têm culpa, né? Foram enganadas, foram induzidas ao erro, né? O mundo político também deveria se perguntar por que o povo estava tão desiludido. Eu acho que também houve erros graves da parte de outros governos anteriores que acabaram gerando essa decepção e permitindo que uma figura inexpressiva, né, e digamos assim, lateral, como o Bolsonaro, ganhasse alguma viabilidade eleitoral, que é uma coisa assombrosa, mas infelizmente ocorreu. Perfeito. E nesse caso, então, o impeachment talvez fosse até uma proteção à democracia nesse momento. Não tenho dúvida disso, Rodolfo. Seria uma proteção necessária à democracia e à Constituição. Perfeito. Então, nós entrevistamos aqui o deputado Alessandro Mourão. Muito obrigado pela entrevista, deputado. Vamos em frente. Eu que agradeço pela oportunidade. Tá, muito obrigado, então. Até uma próxima ocasião, então. Muito obrigado. Muito obrigado, Rodolfo. Um grande abraço. Obrigado a você.